gosta de estudar e dançar. E quando quer ser, como ela gosta muito de dançar, ela quer ser bailarina. Vai lá, Monique, desfilando. Repete. Ei, nome dos pais novos. Próxima bonequinha, Vitória Pacheco Magalhães. Seus pais, Vitor e Fabíola. Ela estuda na escola Santa Teresa, o Colégio Santa Teresa. Gosta de estudar, brincar e quando crescer, quer ser dentista. Vai cuidar dos dentes. Desfilando, Vitória.